infância. Mas é isso, mano. Depois aqui fora não volta mais não. Tá gostando de vaca? Aqui é fundo. Vai. Ó. Por que tu não molha o cabelo, hein? Tá bom, né? Quando eu for lá pra fora do outro país, eu vou conhecer esse cabra aqui. Oh, porque todo vídeo ele comenta e eu gostei do cabra. Cabra é cabra de revista. Cabra de revista. Tamo junto, Rudy. Caraca, bom, me ajuda aqui, boy. Niquei. É, meu celular tá com problema. Qual problema? Tá faltando teu número nele. Até crédito se tu quiser. Ei. Vocês veem que o negócio tá gerando. Todo mundo mandando print aí. E você não pode perder tempo, não, tropa. Clicou no link, você botou 20. Na hora que só se cadastra, não paga custo nada, não. Se cadastra, botou 20, ganha um bônus. Quem é o presidente do Brasil? Bolsonaro. Toguro. Tá feliz hoje, né? Sempre feliz. Por que tá assim hoje, feliz? Olha como deixa eu fazer carinho, gente. Sai daqui. O que foi? Oxe, sai daqui, por que você faz carinho na hora dessa? É porque hoje é feriado, aí tá fazendo o quê? Eu não tô fazendo nada. Tá bem, tomando uma, gente. Olha como ele fica feliz. Ó, ó, você nunca viu isso. Sai daqui. Pode sair, sai, mas sai daqui, escrito beijo. Ih, nem assim. Tchau. Bom dia! Bom dia! Eu trouxe um presente pra vocês, já que São João tá chegando. Tá tirando o cocô do cachorro, é? Com o pé. Aqui, ó, pra você, ó. Licô. Tá bom, obrigado. Licô de doce de leite. Tá vindo, tá tudo. Ó pra cá. Ó pra cá, pai. Isso aqui é Dom Luiz, pai, ó. Tá bom, muito obrigado. Aí. Eu não bebo, não. Oxi, o quê? Você falou o quê? Não bebo isso, não. Repita aí. Você não bebe, não? Não. Você quer ver um videozinho seu de ontem, você bebendo? Não. Ah. Ah, sai, sai. Você falou que não bebe. Mas sai aqui, Deus. Você acabou. Então eu vou levar. Então eu vou levar, viu? Vou levar, não, tô levando. Não, me dê. Vai, sai. Vai, sai, vai pra subir. Vai, sai. Eu vou te mostrar um vídeo você bebendo ontem. Sim. Tá bebo ontem, pai. Olha essa mesa aqui da sala. Você lembra? Não. Ah, quer ver? Quer ver um vídeo de você dançando ontem bêbado? O que é isso aqui, pai? Dom Luiz, é doce de leite. Sai, sai, sai. Tá bom.